Maroquinho, você vai fazer o quê? Peita, Com esse fogo todinho? eu tô aqui, primeiramente Deus, aqui, fazendo gosto de minha mãe, que hoje estou aqui nessa batalha, mas com minha mãe, vem cá minha mãe, que hoje quem tem aqui, quem acendia era meu pai. Hoje estou aqui, mas minha velhazinha, que se chama Benedita Lopes dos Santos e Santos, Deus abençoe a ela e a nós todos, que nós estamos agradecendo, primeiramente a Deus, primeiramente mãe. E aí, Maroquinho, você quer mostrar essa noite? Então, Pedro, nós agradecemos primeiro a Deus, que eu disse agora, Mais um ano, né? mais um ano de Sãozão, mais minha mãe, que hoje é para estar mais meu pai aqui. Então, estamos aqui acendendo no lugar deles. Se chama minha mãe, Bonifácio e Benedita, minha mãe. Fala alguma coisa, Benedita. Quero agradecer a Jesus que tenha tomado conta do meu velhinho, que é botar ele num bom lugar, tem lá para muitos e muitos anos, eu tenho toda a minha família. Então, gente, nós vamos fazer esse foguinho aqui no lugar dele, já que Jesus levou ele. Aí a gente tem que se conformar, que vai fazer o quê? Acabou-se minha alegria, e acabou-se minha alegria. Aí vim por aqui junto de meus filhos, até quando Deus quiser. Que Deus te abençoe. Minha mãe quer cantar uma musiquinha, só um testezinho, para ficar na lembrança do Sãozão, que nós estamos aqui. Sol e pé, sai queridinha de minha alma, que não esqueça de mim por onde andar. La lari, la laria, la laria, la la lari, la laria, la laria, la laria, la lari, la laria, la laria, la lari, la laio. Não, só o que eu sei. Bonifácio, bora acender. Ah, acender a fogueira. Para falar que você vai ser um menino igual a mim. Deus vai botar assim, fazer que um dia ser gente e a mostrar a família da gente, o que nós somos, nós dois, Bonifácio. Em nome do Senhor Jesus, fala alguma coisa aí, Bonifácio. Cantar outra que ele dizia. Tu faz forças Para melhorar, que o homem só vai se trabalhar. O homem que quiser vida folgada, que não puder trabalhar, case com moça rica ou botija para arrancar, se cumprir gozo até no falar. Era a música dele. Vamos lá, E aí, Maroquinho? Bonifácio, o que é que você acha? Acho muito legal, bom. E um trechinho que você vai cantar, Rocha? Canta aquele músico, a musiquinha do... A música de Otávio. E dessa vez eu não vou andar sozinho. Vai ser melhor pra nós. Vai ser melhor assim. Vai ser melhor assim. Vai amanhecer. E dessa vez eu não vou andar sozinho. Vai ser melhor pra nós. Vai ser melhor assim. Mas o amor nós não tem outra saída. Vai lá, Boni. Tô fazendo amor com outra pessoa, mas meu coração. E aí? Em ritmo de São João, ela acendendo na fogueira da casa dela aqui, a mãe de Tô Maroca. fazendo amor com outra pessoa. A fogueira tá queimando e o foda começou. O foda começou. E para a gente se vai. Nossa, vou com a quer. E eu escurar. Já tô dando com a quer. E eu cozinhar. Cada caçaça mulher. Eu quero ver para voar. Cada caçaça boné. Eu quero ver para voar. Eita! O fora começou. Para a gente eu não falhar. Eu só tô com a quer e eu cozinhar. Cada caçaça boné. Eu quero ver para voar. Cada caçaça boné. Eu quero ver
Ô, Maroquinha, Diga, Peta. deixa eu dizer. Diga. Mas essa com medo, cara. Sabe, o Bonifácio, tem alguma coisa aí, Bonifácio, pra sair de daqui dentro? assim, quando o mês de julho chegar, eu vou me parear, eu vou brincar de roda, eu vou forrorear, a festa de São João só se faz no arraiá, tem milho no acero, bom de quebrar, tem mocinha das eras, doidinha pra se casar, tem dini papo, tem dini papa, eu tenho um sanfoneiro pra tocar pra nós dançar, papo, papo, papa, eu tenho um sanfoneiro pra tocar pra nós dançar, quando o mês de julho chegar, eu vou me parear, eu vou brincar de roda, eu vou forrorear, a festa de São João só se for no arraiá, tem milho no acero, bom de quebrar, tem mocinha da zero, doidinha pra se casar, tem dini papo, tem dini papa, eu tenho um sanfoneiro pra tocar pra nós dançar, papo, papo e papa, eu tenho um sanfoneiro pra tocar pra nós dançar. Quando a gente não tem o triângulo, e quando a gente não tem uma sanfona, vamos cantar desse jeito, porque é Deus que deixou assim. Não é não, Bonifácio? Deus deixou assim, nós temos que cantar nós temos assim, que cantar. alegre, com fé em Deus, Pode com ter Deus. Deus dá nós. Estamos Ô, Maroquinha, cadê o milho pra assar, Maroca? Peta, o milho, Peta, está com Deus. Plantado. Está plantado. Mas só tem paia. Mas só tem paia, só tem Seca. paia seca. A gente só lucro quando Deus quer e a natureza quer. Não, que para o outro ano, que for pela vontade dele, de Deus, nós estamos lucrando, porque é do jeito que Deus quer. Aí, mano. Que a gente está nesse mundo, que a gente quer desse jeito, é porque Deus quer. É o Maroquinha da resenha, Bicano mais Bonifácio e todos meus companheiros que estão me assistindo. Deus abençoe a todos e na graça de Jesus, junto com o Lorotão e Dinha Aniversário. Dinha Aniversário, tem muitas coisas lá bonitas, mas é uma pessoa especial para Deus. Então vou dizer uma coisa a você, minha velha amiga. Se chama Pepe. Peta, nós somos minha Pepe, porque você está me gravando e eu estou muito animado, porque Jesus me diz assim, você não sabe, mas você é o meu guia. Primeiramente, o meu guia é Jesus, mas quem está gravando é você. Se chama Peta, uma abração de coração, e para a minha mãe, e para os meus irmãos, e para minhas irmãs, que todos que estão me assistindo, a alegria do Maroquinha da resenha. E nós sobrinhos que estamos sorrindo com a doidice do Maroquinha. É ou não é, Petinha? É, Maroca, estamos aqui com o Bonifácio. Se apresenta Bonifácio lá perto da fogueira. Com certeza. Vem até aqui, Bonifácio. Aí eu digo o contrário. E que nada tem da vida, e pelo no bom Jesus. Eu andava pela rua da cidade, procurando essa tal felicidade. Todo o sofrimento acabou, confiando com Jesus até o fim. Pra ver esses vídeos, se inscreva, Maroquinha da Resenha, Fui, deixa o like fui. e compartilhe, deixa o like se Deus quiser. Até o próximo vídeo.